Uma coisa aqui. Ah, é um lixo. Dá pra abrir isso aqui? Dá. Legal, R$ 9. R$ 9 vai me ajudar muito mesmo. Amiga. Obrigada, Kyle. Acho que um cara que quer tanto morrer pode ser uma grande ajuda para quem só quer viver em paz. Eu não quero morrer, Esgue. Eu só não aguento isso. Bom, de qualquer modo, você realmente fez algo espetacular pelo pessoal aqui. Tenta falar com meu pai agora. Aposto que ele vai mudar o discurso. Obrigado, Esgue. Não. Eu que agradeço. Água! Água! Temos água! É, velho, fui eu. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Ah, beleza. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Talvez eu estivesse enganado sobre você, estrangeiro. Então, será que dá para responder minha pergunta agora? Sobre o remédio? Siga-me, por favor. Jazir, em Haran, estamos ficando sem antizina. Eu estou em busca de qualquer coisa que possa salvar meus amigos, se tiver algo. Sim, estrangeiro, nós temos algo. Temos nossa fé e nossas orações para a Madre. Fé? Eu não quero soar desrespeitoso, mas você está dizendo que as orações impedem vocês de se transformar. Isso é um problema seu, sua falta de fé. É a mesma coisa com os outros estrangeiros. Nós acreditamos na Madre e ela nos protege. Não precisamos desse tal de antozina, ou o que quer que seja. Tá. Tá bom. Tem algum jeito que eu possa falar com essa tal de madre? Ela é uma santa. Ela só fala com aqueles conhecidos como sem rosto. Mas talvez, talvez você possa fazer com que eles te notem. Se você ajudar a nossa comunidade. Do jeito que a coisa tá, eu faço qualquer coisa. Fala do que tá precisando, o que tem que ser feito por aqui. Você tá falando sério mesmo? Então tá. Eu cuido dessa fazenda. E meu amigo Hassan cuida do posto de gasolina perto da zona segura. Observe ao redor. Logo vai achar trabalho para mais de um homem. Tá. Nível de confiança. A única maneira de descobrir o segredo das crianças do sol é ser aceito pelo sem rosto. Os protetores mais devotos da madre. Complete as tarefas, ajude as pessoas que encontrar nas ruas, em zonas de segurança, etc. para aumentar seu nível de confiança. Porra! Você recebeu um novo traje. Novo nível de confiança alcançado. Agora você é um estrangeiro. Ok. Então eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer secundária então, velho? Eu tenho que fazer uma cacetada de missão secundária então, é isso? Ou eu não preciso, eu posso fazer só as principais. Caralho. Porra, né, velho? Ah, comprei esses parafusos aí também. Tá falando pra comprar parafuso? Pois é. Vamos lá no posto. Nossa, 700 metros. Mano, os caras parados de pose. Mas sem o T.
Ah, tá todo fugido, velho. Lina, pode me ouvir? Lina? Grace, você tá bem? O que tá acontecendo? A gente tá preocupado com você. Eu tô bem, não se preocupe. Escuta, o seu paciente tinha razão. Existe um grupo aqui e todos os membros parecem ser imunes ao vírus. Imunes? Como isso é possível? Eu não sei, eles são protegidos por uma espécie de xamã chamada de Madre. Ela só se comunica pelos sacerdotes. Eu vou tentar entrar em contato com eles, mas eles não confiam em gente de fora pra nada. Continue tentando, mas tenha cuidado, tá? Tá. Meus preços são mais do que justos. Foda-se. E aí, bosta? Com licença, você é o dono aqui? Oh, não, não, não! Ei, não, ei, Nuri, tá tudo bem, amigão? Aqui, vem. Eu sou o Hassan e esse é o Nuri, meu irmão. Kyle Crane. Prazer em... Oh, me desculpa. E aí, o que eu posso fazer por você, Kyle? Bom, eu ouvi falar que os cidadãos precisam de ajuda com algumas coisas. Ah, é verdade. O Shazir disse que você viria. Eu sei de tudo sobre você. Olha, eu só tô tentando ajudar as pessoas da cidade. Peraí, ajudando os infectados? Você não precisa explicar isso pra mim. Eu entendo. O meu irmão foi mordido faz 2 meses. E 2 meses? Mas ele não se transformou? Eu não acreditaria também, mas olha. Olha ele ali, ainda firme e forte, diferente de toda essa bagunça. Dá uma olhadinha ali na placa. O Jazir não estava mentindo. Ajuda seria muito bem-vinda. E cara, eu tô com inveja do seu carro. O único veículo que eu vi funcionando até agora. Eu vou te falar. Se você o trouxer aqui e me deixar dar uma olhada de vez em quando, eu vou dar uma melhorada nele. Fazer com que fique ainda melhor. Tá. Se você quer mesmo continuar a ser útil, cuida bem dele. Eu não sou bem um mecânico. Então é bom que você esteja falando comigo. Você vai fazer o seguinte. Vai ser uma viagem longa, mas eu aposto a minha mão esquerda que vai valer a pena. Tem um caminhão Silas perdido em uma estrada. Dá um pulinho até lá e se encontrar qualquer peça útil, traz ela pra mim. Tá. Mano... Com todo respeito, teu irmão sempre foi assim? Ou ele só ficou assim depois da mordida? Com todo respeito. Né? Essa porra. Merda, a energia deve estar desligada. Estamos tentando... Nossa! Todo respeito, né, velho? Isso é assim... Então, o que eu tenho que fazer? Primeira coisa, leve esse fusível pro Ali na estação. Ele não pode fazer nada sem ele. Assim que você entregar o fusível, a gente ajeita a energia. Se ele for capaz de não se eletrocutar. O cara acha que normas de segurança são coisa de gente fresca. Uma vez eu vi um cara tentar tirar uma lâmpada da tomada com uma chave de fenda de metal enquanto a luz ainda estava ligada. Pois é, parece coisa do Ali. Mas ele não faz por mal. Então, meu amigo, preste atenção e faça essas duas coisas. Primeiro, como eu já disse, leve o fusível pra ele. Segundo, precisamos de um isolante que funcione. Ou o fusível vai queimar assim que ligar o interruptor. Ele diz que os antigos vão aguentar, mas eu não acredito nisso nem fudendo. Tá. É, tenho que ligar a luz, né? Eu tô sem combustível. Galão, pronto. Vamos. Caralho. Putz, missão de noite é foda. Como tô no carro? Nossa, velho, o carro, o volume desse carro é muito alto, mano. É, tem. Mas eu acho que...
Tem que desbloquear a coisa, né? Acho que essa tá bom. Ai, caralho! O cara... Se fuder, porra! Caralho, tem que apertar... Sai, ô arrombas! O que que eu faço? Se fuder, otário. Foda-se. Grudado na minha... No meu carro, caralho. Porra. Não, menino, é ali embaixo mesmo, viu? Pode... O que, que tem aqui que não é 200? Você não é 200. Ué. Pô, tô com medo de cair aqui e morrer pra sempre. Mano, encontre o isolante no poste. Ué. Caralho. Onde é que tá esta merda? Meu Deus, mano, minha cabeça tá doendo. Tá ali? Puta que pariu! Me diz por quê? Ali. Eu tenho que tirar esse aqui também? Não. Ah, eu tenho que descer agora. Ah tá, eu tenho que pegar ali o meu pau. Ixi, galerinha. Por aí, né? 2 quilômetros! Puta que pariu, velho. Ah, foda-se.
nesses caralho, faz meu carro dar drift, porra! Pô, vou dirigir se um carro... Né? A porra do Toretto vai dirigir essa caralho, velho. E eu morro. Mano... Caralho, chato pra caralho, velho. Porra. Se fuder. Ah não, calma, dá pra fazer alguma coisa. Aí chegou a outra puta, velho. Alô? Gente? Meu Deus do céu, what the fuck? Vai nos ajudar. E aí, mano? Ah, se não é o Kyle Crane. Bom te caralho, ver. Caralho, é dá certo aqui, mesmo. Isso é a bênção da Madre. Ele é um dos sem rosto. Ótimo, preciso perguntar uma coisa. Não se atreva a interrompê-lo. São as orações dele que nos protegem, você não vê? Ah, eu não vou te perturbar, mas... Eu tenho uma coisa pra você. Lembranças do Hassan. Aquele filho da mãe. Então é isso? Já dá pra religar a energia? Precisa de mais alguma coisa? Na verdade, sim. Já que você se ofereceu, quando a antiga peça quebrou, a chave de transferência principal deve ter caído. Ela precisa ser religada. Onde é que ela fica? Dentro da represa. E praticamente já terminei as coisas aqui. Quanto mais rápido você resolver, melhor. A Madre é boa. A Madre é a vida. A madre vai nos ajudar. Ah, tipo, tô com arma de 5k de dano e mesmo assim eu não dou insta-kill nos zumbis e nem tô no modo pesadelo. Se eu ver, ficou fácil demais que o save do zero pra ter um jogo mais imersivo. Eu deixo o save level máximo pra me divertir e outro pra jogar na moral. É. Nossa, que grosso. Que grosso. Vixe. Ai, que susto, filha da puta. Nossa senhora, mano. Caralho. Meu Deus. Merda. Por que as coisas nunca são simples? Putz, ele tá muito gigante, mas... Menino, calma aí. Ele bateu na parede. Otário, lixo. Era brincadeira. Ai, caralho. Nossa senhora, ele tá potente. Mano, eu subi a porra do chat, não sei como. Caralho, mano, ele tá muito... Que gigante aqui. Porra, véi. Além desse jogo, o que mais você joga? Ah, eu gosto de jogar Fortnite.
Apex. Tudo Battle Royale. Ali, eu tô dentro, mexendo na chave agora. Às vezes um LOL. Mas não funcionou, cara. Tente encontrar a chave de transferência principal. Deve estar aí em algum lugar. Por favor, se apresse. Eu não jogo muita coisa, na verdade, mas... eu jogo. Meu Deus, eu odeio essas coisas. Eu também. Não é pra cá. Ué, caralho. Eu tenho que dar uma volta ou não? Eu nem precisava entrar aqui, eu só entrei de imbecil mesmo. Nem é pra cá que eu tenho que ir. Toma! Ué, caralho. Ah, que merda, mano. Eu quero dar... trouxa. Era aqui, ó. Os sem rosto dizem que a gente tem que ajeitar isso. Por favor, tente ser rápido. Pronto. Alô, Green? Os sem rosto disseram que a gente tem que ajeitar as coisas e partir. Não deu pra terminar o trabalho. Se apresse, cara. Estamos indo para um dos barracões da estação. Nos encontre lá quando terminar aí, ok? Morreram. Nossa senhora, aqui. Mano, é só botar. É só fazer um. É. Sei lá, um riacho através. Ao redor do. Caralho. Ao redor da base, sabe? Na menina toda bugada, mano. Fica quieto, fica quieto. Tá subindo muito pra caralho, viu? Green, consegui me esconder, mas os sem rosto ficaram lá fora e eu não sei o que tá acontecendo. Parece algo horrível. Putz, deu merda, eu nem percebi, velho. Eu nem tava... Você me perdoa? Eu vou tirar isso aqui, eu vou pegar... Vou pegar esse facão aqui. O que aconteceu? Nossa.
Nossa, velho. Cadê o corpo do menino? Pronto. Ah, eu acho que tá seguro agora. Listo, o que aconteceu? Não sei. Ele só disse que a gente precisava sair já e me trouxe aqui. Disse pra eu entrar e trancar a porta. Agora ele tá morto. Que a Madre abençoe sua alma. Vamos, Ali. Você disse que tinha que terminar o que havia começado, não é? Sim, quase tudo pronto. Só precisa mover uns interruptores. Eu vou ficar de guarda enquanto faz isso. Preparado? Sim. Vamos lá. Quanto mais cedo a gente fizer isso, melhor. Tá. Cadê o corpo dele, velho? Ah, tá. Esse aqui. Putz. Eita. Quase tudo pronto. Tá, no seu tempo, meu amigão. Eu vou até puxar aqui minha sub. Rápido, porco. Eu não sou homem de ferro, não, caralho. Pode ir lá. Acho que você tá muito bem pra alguém que tá com um zumbi aqui atirando pra tudo que é lado, né, velho? Nossa senhora, mina! Caralho! Meu Deus, velho! Caralho, eles gostam de voar, né? Anda logo, porra. Irmão, você tá falando isso há meia hora já. Cala a boca. Quase lá agora. Ok, isso deve dar. O jeito que eles vão é diferente. E aí, a energia voltou, de verdade? Voltou por um momento, mas com esse equipamento velho e enferrujado, não posso prometer nada. Tá bom, então. Eu vou sair daqui. Você vem junto? Não. Esse lugar tá seguro, não é? Eu vou ficar aqui por um tempo. Garantir que as coisas não se quebrem assim que eu virar as costas. Nossa. Eu sou um novato. Ok. Tá. Estrangeiro, por favor, venha o mais rápido que puder. É importante.